Olá, meu nome é Roberto Gonçalves Pacheco e hoje vamos iniciar mais uma aula do nosso curso de sistemas digitais. E hoje iniciamos o terceiro bloco de conteúdo do nosso curso de sistemas digitais, o terceiro e último. Só para recapitular, na aula passada, nós finalizamos o conteúdo de módulos programáveis, terminando assim o segundo bloco da matéria, que nos aprofundamos mais especificamente nos circuitos sequenciais. A matéria do segundo bloco, a gente começou em registradores, fez uma pausa para percorrer toda uma revisão de redes sequenciais, especificação de redes sequenciais, projeto de redes sequenciais, análise, até minimização de estados. Aí depois nos aprofundamos muito mais em na parte de computadores, levamos umas boas aulas em computadores. E por fim, terminamos, finalizamos esse bloco aprendendo sobre módulos programados. Isto posto, podemos iniciar o terceiro e último bloco da nossa disciplina e vamos começar esse terceiro bloco pelo assunto de dispositivo de memória, o qual a gente já tratou brevemente, já introduziu na aula passada, no final da aula passada, mas a gente vai reiniciar aqui, já que funciona também como uma revisão da aula passada, e no início dessa a gente já começa e parte até o final, e deve sobrar para quinta também. E é quinta, a gente finaliza esse bloco da matéria. É esse tópico, né? O tópico de dispositivos de memória. Certo? Então vamos lá começar. A introdução. Uma das maiores vantagens dos sistemas digitais é a capacidade de armazenar informação digital, capacidade de forma de armazenar dados por um longo período de tempo. Certo? Ao longo do curso, já estudamos alguns elementos para armazenar dados digitais, atuando como dispositivos de memória. Certo? Então, ao longo do curso, vimos vários dispositivos, elementos eletrônicos, que vimos a capacidade de armazenar dados. O primeiro que a gente se deparou no curso foram os flip-flops, certo? Que, por ora, vamos entendê-lo como um dispositivo, certo? Que a gente já sabe muito bem todas as características, mas que ele é capaz de armazenar um bit, certo? Esse aí foi o primeiro dispositivo de armazenamento de dado que vimos ao longo do curso, certo? Depois a gente aprendeu, cara, como arranjar esses flip-flops de modo a armazenar mais dados, certo? E aí conseguimos. Para isso, a gente introduziu e explorou bastante o tópico de registradores. E a partir daí, vimos todas as variações de registradores serial, uma entrada paralela, vimos vantagens e desvantagens da comunicação serial, e foi bastante explorado isso lá no início do segundo tópico. Certo? Hoje, a gente vai seguir dando passos além, né? Seguir sempre caminhando para ver dispositivos de memória cada vez mais complexos. Certo? Nesse ponto, vamos entender os registradores como elementos de memória de alta velocidade. Inclusive, isso aqui é um termo, né, que eu já fiz questão de frisar bastante quando a gente introduziu esse tópico de dispositivos de memória na aula passada.
Certo? Frisei bastante que vamos entender os registradores como elementos de memória com alta capacidade, alta velocidade. E que alta velocidade vocês entendam? Alta velocidade de acesso, né? De velocidade para disponibilizar a informação lida ou escrita, certo? Ou seja, vamos agora focar no processo de operação de leitura, né, dos dados, registrar dois elementos com que alta velocidade de leitura, certo? Utilizados nas operações internas de computador, no qual as informações digitais são continuamente movidas de um local para outro. Além dos registradores, há também outros dispositivos de memória. Ah, mais do que outros, né? Basicamente outros dois. A memória principal e a memória auxiliar. A memória principal tem como objetivo armazenar as instruções de um programa que está sendo executado pela CPU. Então, todas essas instruções que constituem um programa são armazenadas na memória, certo? Então, vamos entender o seguinte: a CPU é o elemento, o ente, né? O elemento aqui dentro do computador, que vai executar as instruções de um determinado programa. Ele recebe uma instrução, a CPU a executa, certo? E a memória é onde está armazenado essas instruções para que a CPU leia as instruções e os dados operando essas instruções e a execute. Além do programa e das instruções de um determinado programa, a CPU, a memória principal, também armazena os dados utilizados por esse programa, enquanto a CPU executa as instruções. Certo? Aqui eu gostaria de abrir um parênteses para notar o seguinte. Notar o que significam essas setas aqui, né? Aquelas setas, usualmente, e aqui também, né, no caso, elas servem para denotar que um elemento está se comunicando com o outro, né? Por exemplo, essa seta aqui, ó, significa que denota, né, ilustra uma operação de leitura na qual a unidade de controle aqui informa o endereço a ser lido e os operandos, ó, lidos, ou a instrução lida sai daqui, os operandos lidos, né, sai daqui e vai diretamente para a unidade aritmética, né? Ou a instrução lida sai daqui, vai para a unidade de controle, que ela gera os dados, sinais de controle para que a unidade aritmética faça as operações adequadas. Então, vamos aqui tentar resumir, né? Tentar tornar mais claro ainda, né? Certo? A unidade de controle que faz uma operação de escrita, de leitura, ela informa o endereço, certo? E aí, informa o endereço a ser lido. Esse aqui é a memória principal, então, informa os operandos, né, os dados lidos, para que a unidade aritmética faça a operação selecionada pela unidade de controle. Eu estou fazendo bem superficialmente. Uma vez que esses dados têm o resultado, né, dessa operação, eles podem ser escritos. Olha aqui essa seta. Eles podem ser escritos novamente na memória principal, de acordo com algum endereço, certo? Então, basicamente, é esse fluxo de dados que tá acontecendo aqui. Mas, além disso, existe um fluxo de dados que vem da memória de armazenamento, que vamos explorar um pouco mais adiante. Mas, nesse ponto aqui, a gente precisa saber que a memória principal se comunica com a CPU, informando as próximas instruções que estão sendo executadas, certo? Então, enquanto a CPU está executando uma instrução, a memória principal vai informar a outra, certo? Ela faz as próximas instruções, certo? E também os operandos a serem utilizados para executar as operações, as instruções, certo? Armazenado na memória principal. E a memória principal se comunica
com a CPU para informar as instruções, operandos e tal. É isso que a gente precisa saber até agora. O processo de leitura e de escrita a gente vai detalhar mais tarde e aos poucos a gente vai acrescentando detalhes nesse procedimento, né? Nesse processo todo, certo? Ao longo desse terceiro bloco da nossa disciplina. A memória principal é constituída basicamente de memórias RAMs e ROMs, certo? E agora temos a memória auxiliar. A memória auxiliar tem a sua capacidade uma enorme quantidade de dados, sem a necessidade de energia elétrica. Então, o que eu quero dizer é que a memória auxiliar é um dispositivo com alta capacidade de armazenamento, e se a memória auxiliar for desconectada da energia elétrica, ela ainda armazena os seus dados, né? Mantém armazenados os dados que já estavam guardados na memória. Então, ela, quando desligado ou desconectado da rede elétrica, ela não perde os seus dados armazenados. Bom, vamos ver, numa sessão inteira dedicada a terminologias de memórias, o que que significa isso, né, de perder dados quando tem ou não tem energia elétrica. Certo? Vamos ver que existem terminologias para denotar e classificar as redes neurais. As redes neurais. A memória auxiliar. Certo? Aqui um ponto muito importante, uma observação, um asterisco importantíssimo, que a gente, claro, vai explorar mais à frente, né? Vai detalhar isso mais à frente, mas é sempre bom a gente dar um pequeno spoiler, né? Um ponto aqui, para que quando o aluno chegue no, na informação mais aprofundada, ele já tenha, já ouviu falar disso antes. Que é o seguinte, abri um parênteses aqui, que é esse comentário. A memória auxiliar, e aqui a gente está falando de disco rígido, a memória auxiliar opera em uma velocidade muito menor que a memória principal. Nota o seguinte, nota a ideia dessa informação. Primeiro, a gente falou que os registradores eles operam em alta velocidade. É um elemento de memória com alta velocidade. E depois a gente vai falar que os dispositivos de memória auxiliar têm uma velocidade de acesso, certo, para discurso dos dados armazenados muito inferior. Nota o sentido dessa informação, certo? O sentido que a gente está traçando aqui, né? A gente está rascunhando uma certa hierarquia de memórias, certo? Acho que esse tópico é um tópico muito importante que a gente vai explorar mais à frente, que é o tópico de hierarquização das memórias, no qual você tem os registradores como dispositivos de memória de alta velocidade depois vem a memória principal. E depois, por fim, vem a memória auxiliar, que são dispositivos com baixa velocidade de acesso, certo? Tá. Antes da gente vir com esse tópico de hierarquia de memória, a gente vai notar que a gente vai aqui frisar que a memória auxiliar armazena dados não usados pela CPU no momento, certo? Então, a memória auxiliar vai armazenar os dados que não estão sendo executados, né? Os programas que não estão sendo executados pela CPU e que, portanto, não estão na memória principal. Certo? Importante esse tópico aqui, que fala muito sobre o objetivo e a funcionalidade dessa memória auxiliar. Certo? Então, quanto o computador precisar de novos dados, né, ou precisar executar um novo programa, esse programa é transferido à memória principal.
E aqui, olha um ponto interessante com essa ilustração, né, bem feita, ilustração do livro do Tote, trata muito bem esse tópico, né? Porque, ó, olha como que mostra que a memória auxiliar comunica-se apenas com a memória principal, certo? A memória auxiliar, o que que isso mostra? Que a memória auxiliar não recebe dados, não recebe sinais de controle, não recebe endereço, não recebe informação da unidade de controle, da CPU como um todo, certo? Se a CPU necessitar de novos dados, de novas instruções, essas instruções são buscadas na memória principal para serem levadas à memória, da memória auxiliar para a memória principal. Então, já podemos fazer duas observações aqui com vocês, observações sobre a hierarquia de memória. Certo? Que é um tópico bem importante. Então, até o momento, vamos fazer duas observações em relação à hierarquia, né? Sobre essa questão da hierarquia de memória, certo? Há certa hierarquia de dispositivos quando a sua velocidade de prover os dados armazenados, certo? Os registradores com alta velocidade de acesso, depois seguido pela memória principal, seguido pela memória auxiliar, certo? Mas note o seguinte: existe um outro lado dessa história, certo? Se por um lado a hierarquia na velocidade de prover os dados armazenados, certo? É o registrador, memória principal, memória auxiliar. Por outro lado, essa ordem é completamente inversa quando a gente está falando da quantidade de dados armazenados, certo? Quando a gente hierarquiza seguindo um critério de capacidade de dados armazenados, essa hierarquia, né, esse ranking, ele funciona pela memória auxiliar, memória principal e registradores. O que que a gente pode concluir disso, certo? Que existe um certo compromisso, um certo trade-off entre uma velocidade de acesso para prover os dados, certo? E a capacidade de armazenamento desses dispositivos de memória. Se por um lado você ganha velocidade de acesso, né, você consegue ter uma velocidade cada vez mais rápida, por outro lado, você perde a capacidade de armazenamento e vice-versa, ok? Acho um tópico importantíssimo que a gente vai aprofundar esse tópico, ilustrar, colocar num esquema, numa ilustração, certo? A gente vai ter todo esse tempo. Mas, por hora, vamos introduzir o compromisso. Nesse ponto, a gente pretende introduzir esse compromisso entre velocidade de acesso e capacidade de armazenamento. Antes de nos aprofundarmos nos funcionamentos de memória, funcionamento da implementação de bloco de memória, nas operações de leitura e de escrita, a gente vai dar uma pausa. E vamos abrir um grande parênteses para lidar com terminologia de memória, certo? Porque quando a gente está desse assunto, né, desse campo de dispositivos de memória, existe toda uma terminologia para classificar, conceituar e dividir, né, memórias e termos, certo? E para que a gente possa utilizá-los corretamente, é necessário que a gente faça um break para estudar as terminologias de memória e depois a gente retorna para o fluxo normal, certo? Olha, célula de memória, a gente está se referindo ao dispositivo ou circuito elétrico para armazenar um único bit. Então, a gente está falando aqui basicamente de algum dispositivo, certo? Que tem a capacidade de armazenar um único bit. Aqui vamos citar os flip-flops ou os capacitores carregados, que os capacitores também guardam. Tem a capacidade de armazenar um bit de dado, e que a carga do capacitor ele é capaz de armazenar de acordo com o nível, certo?
E vamos agora palavra de memória. Esse termo aqui a gente já falou sobre ele antes, né? Grupo de bits em uma memória que representa instruções ou dados, certo? Vamos agora relembrar, vai ser um pequeno uma revisão aqui, certo? Por exemplo, um registrador composto de 8 bits armazena uma palavra. Na verdade, vamos voltar. Por exemplo, um registrador composto por 8 flip-flops, podemos considerar esse registrador como um elemento de memória que armazena uma palavra de 8 bits. Então, a palavra, né, de memória está se referindo a um grupo de bits que forma uma determinada instrução, um grupo de bits que representa uma determinada instrução, que determina que representa um determinado dado. Vamos agora fazer uma revisão, que é o seguinte: quando a gente estou ROMs, certo? Ou seja, a Read Only Memory, nós vimos que esse dispositivo de memória, certo, pode ser representado de forma matricial ou uma representação tabular, certo? A gente viu que uma ROM de 2N por, né, vezes K se refere, em termos de uma representação matricial, a uma matriz com 2N linhas, certo? E K colunas, onde você informa para esse módulo ROM um endereço que seleciona a linha a ser lida e retorna os K-bits, certo, de saída. O conteúdo de K-bits, ele representa a informação a ser lida, a instrução a ser lida, o dado a ser lido, certo? Então, o conteúdo de K-bits corresponde justamente à palavra de memória. Então, se a gente está falando de uma memória ROM de 32 por 8, a gente está falando que essa ROM armazena 32 palavras de 8 bits. Cada palavra, né, representa 32 palavras, na qual cada palavra de memória contém 8 bits. Certo? Muito importante a gente fazer todo esse retrospecto e essa contextualização, né? Fazendo um link, porque a gente já viu de memória ROM até para a gente explicar, ajuda a explicar e familiarizar esses novos conceitos. Então, espero que seja claro o termo palavra de memória. Bytes, acho que todo mundo aqui com a experiência de lidar com computador e internet, já temos nos deparado com o termo byte, certo? Aqui a gente denota byte como termo utilizado para denominar um grupo de 8 bits. Dessa forma, um byte corresponde a um grupo de 8 bits. Acho que isso daqui estou só pontuando para deixar como uma afirmação, né? Um asterisco, uma observação pragmática. Acho que todo mundo já sabia, mas é sempre bom estar reforçando e não custa, né, passar por esses termos também. Capacidade. Nesse termo capacidade, especifica quantos bits são armazenados em um determinado dispositivo de memória. Para ilustrar, vamos supor um elemento de memória que armazena 4.090 palavras de 20 bits. Então, vamos aqui imaginar uma representação matricial que a gente tem 4.096 linhas, em que cada linha tenha 20 bits, ou seja, nessa matriz temos uma matriz com 20 colunas, certo? Quantos bits são armazenados? Essa é a pergunta, né? É isso que a capacidade nos diz, certo? A capacidade nos diz quantos bits são armazenados, certo? E aqui a gente multiplicou 4.096 por 20, resultando em 8.920 bits.
nessa memória de exemplo, certo? Podemos representar também capacidade como 4.000 por 20, sendo que 4.096 significa a quantidade de palavras de memória e 20 bits corresponde a um número de bits em cada palavra dessa memória. Agora, essa parte aqui é uma parte bem importante, certo? Olha, o número de palavras em memória é frequentemente um múltiplo de 1024, né? Ou seja, é um múltiplo de uma potência de 2, certo? E se referindo a dispositivos de memória, é comum usar a designação 1K. 1K está representando 2 elevado a 10, que são 120 bits, certo? Se eu quero falar um múltiplo de 1K, 4K, 5K, a gente está falando de 4 vezes 1024, certo? Aquele múltiplo de 2, né? 4, que é o múltiplo, e o K, que corresponde a 1024 bits, ok? Agora, se a gente está falando de M, a gente está falando de 2 elevado a 10 elevado a 2, certo? Então, é como se a gente estivesse levando 2 a 20, ok? E claro que giga não seria diferente. Seria 2 elevado a 10, que está elevado a 3. E por isso que resulta em 2 elevado a 30. Okay? Por fim, vamos falar do endereço, que é um termo de suma importância. Agora vamos introduzir o termo endereço, que é um termo fundamental para nosso estudo aqui, né? Para a gente prosseguir nessa terminologia de memórias. O endereço identifica a posição de uma palavra da memória. Então, para acessar um determinado conteúdo, é necessário prover o seu endereço. É como se cada conteúdo na memória estivesse indexado a um endereço, certo? Então, eu insiro um endereço e acesso o seu respectivo conteúdo. Assim, cada palavra armazenada numa memória está associada a um único endereço. Então, eu coloco um único endereço na memória, eu tenho que retornar o mesmo conteúdo, certo? Exposto. Vamos tentar entender na nossa forma de... Vamos tentar entender naquela representação matricial que a gente estava tratando na aula passada e a gente até comentou um pouco na aula de hoje, certo? Mas estávamos tratando com mais profundidade na aula passada, na aula de Holmes, como módulos programados, certo? Era o seguinte, o endereço naquela representação tabular, né, identifica a linha, certo? Então, o endereço 00 identifica a primeira linha e assim sucessivamente. Então, a hora que você insere um endereço, você seleciona a linha e o conteúdo daquela linha é transferido para a saída do módulo home, como a gente viu anteriormente, certo? Aqui a gente está trazendo um seguinte exemplo, certo? E a gente tem uma memória que armazena, temos aqui 3 bits de entrada, certo? Endereço. Então, aqui a gente, como a gente falou anteriormente, 2AN, então estaremos falando de um módulo de memória de 8 por 4, certo? No que a gente tem 8 linhas por 4 colunas em cada linha, né? Uma palavra de 4 bits. Então, vamos supor o seguinte, eu insiro nesse endereço, né, nesse bloco de memória, nesse módulo de memória, um endereço 010. A memória me retorna na sua saída, né, na saída, o conteúdo 010. Por quê? Porque nesse endereço está associado a esse conteúdo. Ok? Se eu escolhesse o endereço 100 ia me retornar
tudo zero na sua saída, e se eu interessasse 1, 1, 1, ia me retornar 1, 0, 1, 1, certo? O interessante é notar que cada um desses conteúdos, mesmo que forem conteúdos iguais, eles estão indexados a somente um endereço, certo? É importante ter isso em mente. Agora vamos tentar esclarecer o que as operações, né? Essas expressões de operação. A operação de leitura, no bloco de memória, está se referindo à operação na qual acessamos o conteúdo, ou seja, acessamos a palavra armazenada em um dado endereço. Vamos voltar? Se eu quero obter esse conteúdo aqui, né? 011, eu insiro o endereço 010 e eu pego, né? Eu coleto na saída do bloco de memória o conteúdo 011. Então, note que você está fazendo um processo, você está executando uma operação de leitura, porque você está acessando o conteúdo de um determinado, de um dado endereço. Nesse caso, o endereço 010. Mas agora vamos supor que você quer executar uma operação de leitura no endereço 000. Você executa a operação de leitura e acessa o conteúdo 1011. Portanto, uma operação de escrita, de leitura nada mais é do que acessar o conteúdo armazenado em uma determinada posição de memória, armazenar o conteúdo em um determinado dado endereço. Certo? Aqui mais exemplos, mas aqui eu já dei alguns exemplos anteriormente, a gente vai passar isso. Okay? Mas aí fica para os alunos, né? Sempre explicadinho aqui, né? Para que os alunos possam aprofundar os conhecimentos com os slides. Ok? A operação de escrita, por sua vez, é a operação na qual inserimos uma palavra nova em uma determinada posição. Então, é como a gente substituísse um conteúdo da memória por um conteúdo novo, de um dado endereço da memória. Okay? Obviamente, quando a nova palavra é escrita, perde-se a anterior, certo? Perde-se a informação armazenada anteriormente. Tá? Então, vamos supor que eu coloque como endereço 010, então eu seleciono essa linha, eu leria esse conteúdo, mas agora eu quero escrever, eu quero inserir no lugar desse conteúdo aqui, eu quero escrever conteúdo 1011. Então, na próxima vez que eu for ler a posição 010, me retornará o conteúdo 1011, porque eu escrevi e esse daqui foi perdido. Okay. Operação de escrita, acho que todo mundo aqui consegue. O nome ajuda, né? Facilita. O nome é autoexplicativo, certo? Agora, um outro termo importante é o tempo de acesso. O tempo de acesso é definido como um tempo, né? Um intervalo de tempo necessário para realizar uma operação de leitura. Isso, mais especificamente, né, é o tempo necessário entre você fornecer o endereço e o intervalo de tempo para ela, para o bloco de memória disponibilizar esses dados lidos, certo? Então, vamos tentar conceituar um pouco mais precisamente. Quando você insere os endereços, a gente viu anteriormente, né? Que tinha o bloco de memória, que tinha uma parte de endereços e tinha uma parte de saída, certo? A gente viu isso muito em ROM. Então, vamos manter essa representação, essa ilustração na nossa mente por hora. A gente vai apresentar vários outros blocos de memória aqui, mas só para conceituar isso, vamos ter aqui em mente. Você tem um tempo de acesso, certo? Você tem um. Você tem aquele bloco de memória, recebe um endereço na saída, certo? Vamos ver aqui. Recebe um endereço como entrada. No momento que recebeu esse endereço, liga-se um cronômetro. Vamos imaginar que liga-se um cronômetro. No momento que a saída, né,
a memória disponibilizar o conteúdo lido, fecha o cronômetro e esse é o tempo de acesso. Ok? Agora a gente vai falar sobre memória volátil. É uma classificação para memória quando é uma memória é dita como volátil, certo? Então, é uma forma de classificar a memória de acordo se a memória perde, aquele tipo de memória, né? Perde ou mantém o conteúdo armazenado, uma vez que remove-se a tensão elétrica, a energia elétrica, certo? Uma memória é dita volátil quando você remove a tensão elétrica. A memória é dita volátil quando você remove a tensão elétrica, a energia elétrica, e os dados armazenados também são perdidos. Então, a memória é volátil quando você necessita de manter uma determinada tensão elétrica para que a memória mantenha os dados armazenados. Ok? Importante e por consequência, certo? Uma memória não volátil é aquela que você pode remover a energia elétrica, a tensão do dispositivo de memória, e ele segue, ele mantém a sua capacidade, ele mantém os seus dados armazenados. Isso aqui a gente poderia citar as memórias auxiliares, o HD, o disco, certo? O disco rígido. E que é a memória que a gente consegue tirar ela e não perde-se os dados ali armazenados. Certo? Dessa forma, se a tensão elétrica for removida, perde-se as memórias que estão os dados armazenados naquela determinada memória, na memória volátil. Certo? Vamos agora ver a memória de acesso. Agora, vamos tratar o termo de memória de acesso aleatório. É aquela na qual a posição real, o endereço da palavra, não está relacionado, não tem efeito, não impacta o tempo de leitura ou escrita. Em outras palavras, independente da posição na memória, o tempo de acesso é sempre o mesmo. Então, se a gente fosse imaginar um gráfico no qual o eixo X são endereços na memória, certo? O eixo X seria uma constante, o tempo de acesso seria sempre constante, independente do tempo da memória. Você tem um certo tempo de acesso que independe desse endereço, certo? Então, para eu acessar o endereço 000 e obter o conteúdo 1011, eu vou levar um tempo de acesso T. Para eu ler o endereço 111, para eu ter acesso ao conteúdo 1011, inclusive ao mesmo conteúdo que o anterior, eu vou também ter um tempo de acesso T. Então, independe de qual é o endereço, certo? Por outro lado, a memória de acesso sequencial, esse tipo de memória, o tempo de acesso varia conforme o endereço acessado. Determinada palavra armazenada é encontrada percorrendo todos os endereços. Se você percorre todos os endereços primeiros dessa busca bruta é alcançado primeiro, então é lido primeiro, então o tempo de acesso é menor, certo? Enquanto os buscados pelo fim vai ter um tempo de acesso maior. Isso produz tempos de acesso muito maiores do que as memórias de acesso aleatório, as RAMs. Certo? As de acesso sequencial são usadas onde os dados a serem acessados vem uma longa sequência de palavras. Aqui a gente está falando de fitas magnéticas, de dados onde os dados eles são. A busca é puramente sequencial. Né? Aqui fala de fita magnética, DVDs, esses tipos de dispositivos de memória que raramente é o nosso interesse aqui, certo? Vamos falar agora de memórias de leitura e escrita, certo? Esse tipo de memória permite fazer operações de leitura e
de escrita. Então, permite que a gente leia o conteúdo, também altere aquele determinado conteúdo na memória, certo? E temos também as memórias apenas de leitura, na que a gente já tivemos algum contato, certo? Com elas anteriormente, quando a gente falou na aula passada. Esse tipo de memória é escrito uma única vez. A gente viu que tem todo uma. Tem uma série de detalhes, uma série de particularidades, quando a gente fala de homes ou de prompts, certo? De e prompts, de e prompts. A gente viu que tem certos detalhes, mas se fosse tratar como um bloco macro, a gente seria que esse tipo de memória é escrito uma única vez, ou o número de escrito nessa memória é muito inferior ao número de leituras, certo? Após esse processo, apenas executa-se uma operação de leitura, ou, se a gente quiser generalizar, o número de operações de leitura é muito maior do que o de escrita, certo? Mas aqui vamos tratar de forma genérica, né? ROM, como memória exclusivamente apenas para leitura, no qual a gente grava os dados nessa memória uma única vez, na última etapa de fabricação, certo? Que a gente viu todas as vantagens e desvantagens desse procedimento na aula passada, na aula de módulos programáveis. E após o processo, a gente só realiza operações de leitura. E esses módulos, a gente já viu que é muito, muito importante e muito útil para a implementação de circuitos sequenciais, circuitos combinacionais, como um módulo programável, certo? A gente permite obter ali, inserir ali uma tabela, né? Como se fosse uma tabela verdade, um determinado circuito combinacional, e a partir dele construir circuitos sequenciais e tal. Tudo isso como a gente viu na aula passada, né? Usando aquela implementação canônica. Certo? Aqui é sempre bom notarmos que as ROMs são não voláteis, certo? E como a gente falou anteriormente, memórias não voláteis, elas têm a capacidade de armazenar os dados mesmo quando removemos a tensão elétrica. Então, uma vez que a gente tira a tensão, a energia elétrica da memória, a memória ainda permanece com os dados gravados nela, o que faz todo sentido, certo? Não faria nenhum sentido, até pela lógica de falarmos que da própria definição, né, da ROM, que ela é uma vez gravada e segue para ser utilizada no campo, né, no local da sua aplicação, do seu sistema, não faz sentido que nesse percurso ela tenha que ser alimentada por tensão elétrica todo esse percurso e todo momento, né? Então, aqui é só para a gente frisar esse conceito e demonstrar como está tudo fazendo sentido. É importante que tudo faça sentido. Agora vamos para o termo memória principal, armazena instruções e dados que a CPU está acessando no momento. A gente já falou sobre isso aqui. A memória cache é uma memória que a gente vai entrar com maiores detalhes mais para frente, talvez na próxima aula, certo? Um bloco de memória é um. Forma que só introduzir nesse conceito, né? É um bloco de memória de alta velocidade que opera entre a memória principal, mais lenta, e a CPU. Aqui vale. A gente abre um parênteses, né? Porque a gente fala assim, um bloco de memória de alta velocidade que opera entre a memória principal e a CPU.
Mas nota que a gente está comparando um bloco de memória, que é a memória cache, com a memória principal, e CPU aí pode causar as dúvidas em algum aluno, que é a dúvida de que a CPU tem memória, né? Uma memória interna. Pode ficar uma dúvida para os alunos, ou algo que não fique claro. Certo? Então, aqui a gente vai tentar sanar, né? Cortar essa dúvida de imediato e tentar pontuar isso, mas vai ser algo que a gente vai com muito mais profundidade ao longo desse terceiro bloco de disciplina. Ele diz, né, essa construção, né, essa comparação memória de alta velocidade com memória principal e a CPU, porque a CPU tem uma memória interna de si, né? A CPU é composta pela ALU, ou pela ULA, como vocês preferirem chamar, que é a unidade lógica aritmética. Ela é composta pela unidade de controle e também é composta pelos registradores, que são o quê? Unidades de memória de alta velocidade. Entendeu? Então, aqui a gente vê que temos também elementos dispositivos de memória internos da CPU, certo? Então, aqui o que a gente está falando é que um bloco de memória cache é um bloco de memória de alta velocidade que opera entre a memória principal e os registradores da CPU, certo? A fim de otimizar a velocidade do computador. Aqui, vamos tentar explicar só conceituando. A memória de cache pode estar localizada em uma CPU, na placa-mãe. Tá, isso aqui é menos importante. O ponto é que a gente tem o registrador, a CPU com seus registradores, certo? Temos a memória cache, depois seguimos a memória principal. E entre esses dois, né, entre os registradores e a memória principal, tem a memória cache. Qual é o objetivo da memória cache? Certo? É que tenha informações na memória cache que, por exemplo, eu vou buscar na memória uma informação, na memória principal uma informação, certo? É muito provável, certo, que eu busquei a informação de um dado endereço na memória principal, certo? É muito provável que eu busque em sequência o endereço subsequente, né? O próximo endereço, aquele que já foi buscado anteriormente, certo? Então, será que não é mais rápido eu deixar endereços mais prováveis, certo? Numa memória cache mais próximo à CPU para servir esses endereços, essas informações mais prováveis, né? Que serão utilizadas, né, em sequência, numa memória mais rápida e mais próxima à CPU. Então, esse é o objetivo da memória cache. É armazenar dados que ou a gente fala sobre, nos conceitos das matérias de organização de computadores, a gente fala sobre redundância espacial, redundância temporal, relacionada à memória cache. O que eu estou querendo dizer? Que se eu acessei um conteúdo, ponto. Depois eu fosse acessar aquele conteúdo novamente, eu ia até a memória principal. Eu posso armazenar aquele conteúdo que fazia usado várias vezes numa memória cache, que uma memória cache com alta mais velocidade e mais próxima da CPU. Isso aí vai ficar muito mais próximo, mais claro na próxima aula, mas aqui eu já gosto de introduzir de uma vez, certo? E aqui eu vou deixar um link sobre um tópico de memória cache lá no Classroom também, certo? Para complementar sempre o estudo, certo? Tá, então já falamos de memória cache, introduzimos, né? E depois tem a memória auxiliar, que armazena grande quantidade de informações externas à memória principal. E como a gente falou, temos, é mais lenta que a memória principal e é sempre
não volátil. Certo? Então, ponto aqui. A memória cache. Então, se a gente pensar, voltar, né, tá, 2 passos atrás e pensar naquela hierarquização da memória, a gente tem segue registradores, mas agora a gente coloca a memória cache, certo? Depois o memória principal e depois a memória auxiliar nessa nossa hierarquia, quanto, né? Quando o critério é a velocidade de acesso. Agora, se a velocidade de o critério for capacidade de armazenamento, aí a gente pega essa ordem e inverte, né? Tendo como primeiro a memória auxiliar, seguido pela memória principal, seguido pela memória cache para os registradores. Certo? Então, a gente mantém o nosso grande compromisso aqui, né? Entre velocidade de acesso e capacidade de armazenamento, né? Como a gente já viu anteriormente. Tá, agora a gente começa aos princípios de operação da memória. A gente começa a entender como opera, como funcionam os blocos de memória. Aqui, não especificando aqui nessa memória RAM ou ROM, certo? Tratando como um módulo, né? Um módulo memória, certo? Embora existam diferentes tipos de memória, como visto anteriormente, né? Então, como a gente viu, volátil, dinâmica, tá? A gente viu muitos termos. Mas o importante aqui é que a gente tenha um conjunto de princípios básicos que são os mesmos para todos os dispositivos de memória, certo? Então, aqui eu estou colocando um CI, certo? Um módulo de memória, no qual a gente vai tentar entender primeiro a sua interface, né? Esse conjunto de entradas e saídas aqui. Vamos primeiro notar o seguinte: que memória é essa, né? Que módulo de memória é essa? A gente pode notar que é um módulo 32 por 4. O que significa, professor? Significa que a gente tem 2 elevado a 5, entendeu? Linhas na matriz, né? Temos 32 palavras, 4 bits sendo armazenada. Então, a gente tem 2 elevado a 5, sendo 5 o número de bits de entrada, certo? Então, olha só. O tamanho de uma palavra memória tem 4 bits. Logo, temos 4 pinos de dados, né? Ou seja, a gente quiser escrever dados, a gente precisa de 4, né? De I3 a I0. Faz todo sentido, né? Se eu quero inserir conteúdo lá, tem que ser um conteúdo correspondente com um número de bits que cabe naquela palavra, certo? Não faz sentido eu utilizar um bit que tenha menos do que eu vou colocar naqueles que sobem. Não faz sentido e nem mais, porque não vai dar para inserir, certo? E também temos o mesmo para o conjunto de pinos, né? De saída de dados, certo? Que é o que eu disponibilizo na operação de leitura. Ok? Então, aqui eu já estou explicando que o 4 bits, né, esse 32 por 4, 4 bits está ligado à quantidade de bits na entrada de dados e na saída de dados. Ok? Acho que aí não tem como ter dúvida, né? Princípios da operação da memória. Vamos aplicar o endereço da binária na posição da memória. E antes da gente ir para esse tópico, vamos voltar aqui atrás, porque a gente só se concentrou nesse termo aqui. Vou fazer questão de dar uma atenção para esse primeiro aqui, né? O 32, certo? Esse valor aqui, ele corresponde ao número de palavras armazenadas nessa memória. Então, nota que ele não fala sobre a quantidade de bits numa determinada palavra, né? Mas a quantidade de palavras, certo? Ponto. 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 Essa informação a gente passou. Agora, o que que isso tem a estar relacionado a um endereço, certo?
aos bits de endereço. Aqui ele fala de todos os endereços representáveis, certo? 32. Quantos bits isso corresponde? 2 elevado a 5. Por essa razão, temos aqui 5 bits de endereço: A0 a A4. Ok? Então, como que funciona a operação da memória? Primeiro, a gente aplica um endereço, certo? Nas posições A4 a A0, no qual A4 corresponde ao MSB, certo? Passo 2, habilitar o dispositivo de memória para responder às entradas de controle, certo? Então, qual é o ponto? A gente coloca aqui o endereço e depois a gente tem que habilitar aqui, ó, controlar, né? Escrever aqui os sinais de controle correspondente com a operação que desejamos, certo? E colocar os dados armazenados no endereço especificado nas linhas de dados internos. Aqui o ponto é colocar os dados armazenados que num processo de leitura ele vai colocar os dados, né, o conteúdo aqui armazenado nessa saída de dados, e aqui, se tiver um barramento de dados, ele coloca esses dados lidos, né, o conteúdo lido, conteúdo indexado no endereço informado, nesse barramento de dados aqui, certo? Caso contrário, né, ou operação de leitura, de escrita, a gente pega os dados aqui e armazena no endereço informado aqui pelas entradas do endereço. No caso da operação de leitura, a gente habilita a saída state. Então, o que a gente vai fazer aqui, ó, na entrada OE, a gente forma 1 para habilitar essa saída, porque se a gente coloca como 0, essas saídas aqui ficam como three state, certo? Como se for, ou seja, ficam em alta impedância, certo? No caso da operação está escrita, a gente aplica os dados aqui nessa entrada, certo? E aqui a gente fornece aqui, ó, operação leitura barra escrita, habilitação de memória, que está habilitado, óbvio. E esse aqui a gente vai formar que, olha, a gente quer fazer uma operação de escrita. A gente coloca zero aqui, e aí coloca zero aqui para habilitar a operação de escrita. Certo? Então, no final, aqui é habilitar a operação de escrita, a gente informa aqui, ó, colocando zero nesse pino aqui. No final, o importante é o seguinte. O importante é a gente saber que a gente vai informar um endereço, certo? Numa operação de memória, a gente vai informar um endereço, certo? E a gente vai inserir bits, né, de controle, né? Configurar esses sinais de controle para selecionar a gente que é uma operação de escrita ou uma operação de memória. Então, em outras palavras, isso aqui tudo serve para que a gente coloque o bit de endereço e preenche, né, configure esses sinais de controle para fazer as operações de forma adequada. Certo? Aqui vem essa explicação, vem tudo aquele papo que a gente falou lá sobre os 5 bits, os endereços, 32 palavras e tal, tal. É um slide só para reexplicar o que a gente estava falando anteriormente, certo? Aqui, claro, a gente vai ter que refazer alguns exemplos, certo? A gente nota que cada um está anexado aqui, certo? Cada um desses quadrados corresponde a uma célula de memória, porque é o que armazena um bit, certo? Aqui vocês entendem como uma célula de memória, podem entender um flip-flop, ok? Aqui eu coloco o endereço 00100 e obtenho o dado, né, uma operação de leitura, eu obtenho um dado 0001 nessa saída de dados aqui, certo? Então a gente já fez esse exemplo. Agora a gente vai verificar, né, a gente vai bater na tecla, a gente vai especificar cada uma
dar esse entrada de controle nesse módulo aqui da CPU. Ok? Na verdade, não das entradas de controle, mas de todas, né? Vamos bater nessa tecla agora, vamos especificar, né? Falamos de uma forma ampla e geral, certo? Agora a gente vai especificar cada uma dessas entradas. Então, estamos falando das entradas. A entrada WE, essa tábua é barrado aqui. Claro, WE barrado porque ela é ativa em nível baixo. Essa entrada significa Write Enable, certo? É ativada para indicar que a memória está habilitada a armazenar dados. Em outras palavras, certo? Essa é uma entrada que, em nível baixo, habilita a operação de escrita. Ok? Então, sempre que eu quero fazer uma operação de escrita, eu faço que o WE esteja barrado. Ok? E é isso, sem mistério, por hora, né? Há outras formas de denominar as entradas, certo? Não é que outras formas, há outras denominações, né? Essas entradas podem ser chamadas de outras formas, ou seja, outros CIs de memória pode utilizar outras nomenclaturas, como por exemplo, W para falar só write. Certo? Indica que ela está habilitada para uma operação de escrita quando está em nível alto, certo? E read and write, quando o quer dizer que é read, quando está em nível alto é read, e quando está em nível baixo é write, certo? Então, quando R barra tiver igualmente uma habilitação para um processo, para uma operação de leitura. E, caso contrário, tiver em nível baixo, indica habilitação para escrita. A entrada WE barra é ativada para indicar a memória que está habilitada. Independente da denominação, essa entrada serve para habilitar um processo de operação de escrita, de operação de escrita. Certo? E, por outro lado, quando esse processo está em nível alto, você habilita a leitura. Certo? E a habilitação da saída, certo? A operação OE, como os dispositivos são geralmente construídos com barramento three-stage, você pode habilitar ou desabilitar esses buffers aqui, ó, de saída. Certo? Quando você habilita esse buffer, certo? Você habilita esse buffer. Quando você habilita, você permite que os dados lidos sejam os dados de conteúdo, certo? Quando isso aqui está em nível baixo, você coloca que a saída vai ser nível alto, vai ser alta impedância, certo? Isso aqui é muito importante quando esse tipo de mecanismo, certo? Ele é muito importante quando a gente estiver falando de construção de redes de memória, ou de utilizar módulos de memória para criar uma memória cada vez maior, certo? E esse tipo de mecanismo, né, de você deixar saída entre state de um módulo específico e selecionar a de outro para inserir os dados do conteúdo, é de suma importância, né? A gente vai ver isso mais para frente. Mas existe uma importância na construção e na implementação de redes de módulos, certo? Para isso, a entrada OE igual a 1 habilita os buffers, three-stage, óbvio, para que possa colocar o conteúdo lido no barramento de dados, aqui a gente está supondo que tem um barramento aqui. Caso contrário, tudo coloca essa saída em alta impedância. E o barramento é como se ele não tivesse conectado, certo? Ao barramento. E o sinal ME é a habilitação da memória, né? Você habilita ou não aquela memória.
E certo, se você não habilita a memória, essa saída aqui, certo? Tanto essa saída quanto essa entrada, quanto essa saída de dados fica em alta impedância, certo? E claro que se você desabilita a memória, você impede qualquer processo de leitura, de escrita, então você impede também esses sinais de controle aqui. Então, o W é barra e o E, né? O output enable. Certo? Novamente, esse tipo de habilitação tem como objetivo implementar módulos de memória, né? É sempre isso, né? Esses sinais que habilitam, desabilitam, usualmente eles têm como objetivo, eles visam, né? Essa questão de implementação de módulos de memória e tal, certo? Então, tem essa questão aí de uma implementação de módulos de memória. Ah, e tal qual o WE, certo? Esse Write Enable barra teve várias nomenclaturas, certo? Obviamente, o CS, né? O ML, né, habilitação de memória, também teria várias nomenclaturas, como chip enable, chip select. Tudo isso são nomenclaturas diferentes para uma entrada que faz a mesmíssima função, certo? Faz sempre a mesma função, que é a habilitação daquele chip de memória ou não. Agora a gente vai para um tópico super importante, que é o tópico principal da aula de hoje, né? Tá sendo, certo? É o fundamental, é o mais interessante para a gente lidar, certo? É quando a gente conecta o CI de memória e estuda a interface, né? A conexão entre a CPU e a memória. Como ocorre essa comunicação? Porque isso pode estar sendo um mistério. Aqui depois a gente vai estudar o que ocorre aqui dentro da CPU, né? O que ocorre, os sinais que são emitidos, certo? Os sinais que são gerados pela unidade de controle, né, para fazer todas as operações. Mas primeiro aqui vamos olhar no macro, né? A ideia é olhar sempre o macro e depois a gente vai sempre especificando. Esse é o ponto. Mas aqui a gente vai notar que a CPU como se fosse um módulo que emite sinais e recebe sinais, certo? A gente não vai se aprofundar no em quais sinais são gerados e quais os mecanismos dentro das GPUs, registradores que armazenam a informação, e todos os mecanismos internos da CPU. A gente só vai lidar agora com essa interface aqui entre CI de memória e CPU, certo? A memória, com primeiro ponto aqui que a gente vai tratar da interface de comunicação, né? Comunicação entre CPU e memória. A gente tem em mente que a memória principal é constituída de uma série de CIs. Então, aqui até coloca esses três pontinhos aqui, os três traços, para simbolizar que tem uma série de CIs de memória aqui, certo? Então, um outro passo aqui é a memória principal armazena as instruções de programas, que a gente já sabe. E, por fim, a gente pode identificar aqui três elementos, certo? Primeiro, a gente vai ter três, quatro elementos. Primeiro, a gente vai identificar a CPU, certo? Depois, a gente vai identificar o CIS de memória, o barramento de dados e o barramento de controle. Então, a gente pode verificar três grupos de barramento, certo? Que são uns elementos novos para a gente, certo? Vamos agora explicar cada uma dessas operações. Quando o computador está executando as instruções do programa, ele precisa fazer as seguintes operações. Ele precisa buscar as instruções a serem executadas e os estados no qual a operação será executada. Então, você vai buscar tanto a instrução
com os dados que que a instrução vai utilizar, certo? Então, se eu quero buscar os dados, buscar uma instrução, buscar os dados, que operação eu devo fazer? Então, vou fazer uma operação de leitura. Então, o que eu faço para você a operação de leitura? Eu insiro aqui no barramento de endereço o endereço a ser buscado, certo? E no barramento de controle, a CPU insere esse endereço a ser buscado no barramento de endereço, certo? O CI da memória executa a operação de leitura. Então, antes de fazer a operação de leitura, o que eu preciso de fazer aqui? Eu só vou voltar um pouquinho para deixar mais claro. A CPU coloca no barramento de endereço o barramento, o endereço que deve ser lido. E no barramento de controle, ela coloca aqueles controles, vamos voltar, esses sinais de controles, que de modo a sinalizar, olha, vai ser feita uma operação de leitura. Então, como que a gente viu anteriormente, para executar uma operação de leitura, a gente precisa colocar o endereço, aqui no barramento de endereço, e no barramento de controle, a gente colocar os sinais de controle de modo a autorizar uma operação de leitura, certo? Então, ele coloca o barramento de endereço desejado aqui, há os sinais de controle para indicar a leitura no barramento de controle, certo? A CPU, então, insere, como a gente já viu, e o CI da memória vai receber esse dado, executa a operação de leitura, ou seja, ele vai executar esse dado e receber os sinais no barramento de controle, vai executar a operação de leitura e vai disponibilizar os dados a serem lidos aqui no barramento de dados. Tá? E esse barramento de dados faz com que esse dado vá à CPU, né? Então, a primeira aqui, a gente pode olhar que esse barramento de endereço, ele é unidirecional. Só vai endereço da CPU a o CI de memória, assim como o barramento de controle. Mas o barramento de dados, ele é bidirecional, sendo que pode ser dados que pode vir para a memória, quando é uma operação de leitura, e dados que podem ir ao CI de memória, quando a gente está escrevendo algo na memória. Certo? A CPU também precisa escrever dados na memória. Então, como que ela vai fazer? Insere os endereços no barramento de endereço, certo? Como normal. No barramento de controle, vem dados de controle que selecionam ou são adequados para habilitar uma operação de escrita, certo? E aqui a gente insere no barramento de dados os dados a serem escritos na memória. Tá? Então, a gente vai detalhar a operação de escrita a seguir. Tá? Então, vamos ver o barramento, cada um desses elementos, barramento, né? Só para resumir. O barramento de endereço, ele é unidirecional, e aqui é onde que insere, se transporta as saídas binárias dos endereços da CPU. É onde que a gente coloca os endereços que a gente quer ler ou escrever a informação, certo? Para selecionar o endereço no CI de memória. O barramento de dados é bidirecional e transporta dados entre a CPU e os CIs de memória, certo? Então, quando eu quero ler dados, o CI de memória coloca os dados no barramento de dados. Quando eu quero ler dados, printados do barramento, eu insiro no CI de memória. Vocês notem aqui que são duas setinhas, né? Que é para o quê? Simbolizar essa entrada e essa saída de dados. Estou voltando. Para simbolizar essa entrada de dados no momento de escrita e no momento de leitura é aquele que sai, né? Que é uma seta apontando para o barramento de dados. É essa saída de dados aqui. Então, vou retornar lá. Aqui é uma parte bem importante, né? Que é o barramento de controle, que transporta os sinais de controle que habilitam e desabilitam as operações de escrita
e leitura. A CPU fornece um endereço binário, né, um endereço formado por bits, né, da posição de memória que o dado está sendo será armazenado. Operação de escrita, claro. A CPU coloca aqui no barramento de endereço os dados sendo escritos. Mas nota, aqui é muito importante esse segundo passo aqui. Porque todos os que a gente falou até agora, né, todos os procedimentos de operação de leitura, de escrita, a gente estava considerando como se só existisse um CI de memória. Certo? Como se só existisse um bloco de memórias aqui. Mas não é essa a verdade. Certo? Existem vários inúmeros CIs de memória. Certo? Então, o que que precisa para. Então, a gente precisa de algum mecanismo que selecione o CI de memória que deve sofrer, né? Deve possuir. Deve sofrer a operação de escrita. Então, a gente vai ter um decodificador de endereços que ativa a entrada de habilitação, ou seja, ele habilita, aqui ó, no barra de controle, ele habilita o chip de memória T4, aonde você quer ler memória. Então, vamos supor que a gente tem um chip que tem endereço, né? A gente vai ver isso com mais cuidado, mas enfim. A gente tem um endereços de memória, certo? Em que uma faixa de endereço corresponde a esse CI de memória. Quando eu quero escrever nessa faixa de endereço, não faz sentido nenhum eu ter os outros CIs. Então, eu desabilito todos e só habilito esse, fazendo com que seja escrito nesse dado. E para como que a gente vai habilitar e desabilitar? Bom, a gente já explicou. A gente vai utilizar a entrada CS, ou até o nome da entrada chamado de ME. Ou seja, é simplesmente aquele habilitador da memória. Certo? Que a gente vai utilizar para isso. Uma vez que é habilitado, ele está conectado, né? Então ele pode receber os dados de endereço, status escritos, ele pode disponibilizar dados de barramento de dados. Somente quando ele está habilitado. No entanto, quando a gente desabilitar, né, como nesse caso aqui, a gente desabilita como que ele tivesse tudo em alta impedância. Certo? Aí a CPU coloca os dados a serem escritos no barramento de dados. Aqui, ó. Então, a CPU também fala assim, olha, ative, né, em nível baixo o sinal WE. Você coloca aqui no barramento de controle os sinais adequados para fazer a escrita. No caso, WE barra, coloque em nível baixo. Então, quando o WE barra é em nível baixo, avisa o CI da memória que ele vai fazer uma operação de escrita, já seleciona, já habilita a escrita, e o barramento de dados insere dados aqui e vai escrever de acordo com o endereço informado no barramento de endereço. Os CIs de memória decodificam internamente o endereço binário para determinar a posição, que a gente vai ver aqui. Um endereço de memória, aqui ó, uma memória, né, um CI de memória, ele é composto de vários e vários registradores, certo? Vários e vários registradores que eles são arranjados numa forma matricial, que a gente vai ver mais para frente, e vários registradores. Certo? Agora, a decodificação interna, para qual registrador que vai estar um endereço inserido aqui no par médio de endereço, é decodificado internamente pelo bloco CI, que a gente vai ver no próximo tópico, no imediato, próximo bloco da matéria, que vai ser o tópico que a gente vai ver esse conceito aqui sendo aplicado no módulo de memória ROM. Certo? Depois, os dados no barramento são transferidos para a memória, para a posição de memória selecionada no barramento de endereço. Operação de leitura.
Então, é o último tópico da aula de hoje. A CPU fornece, então, a CPU fornece o endereço, um parâmetro de endereço, certo? Da posição de memória que deve ser lido. Ela coloca esses parâmetros de endereço, ok? Aí vem, claro, o decodificador de endereço que vai selecionar onde a gente quer interessar a memória. Fazendo o quê? Ele, a gente vai decodificar como? Desabilitando os CIs, os CIs, né? Que não devem ter seus dados lidos, né? Por meio do sinal do sinal de controle habilitador de memória, CE, ou CS, ou ME. Depois, a CPU ativa as linhas de sinal de controle apropriadas para fazer a leitura, ou seja, ele fala que o WE barra vai estar em nível alto, certo? Ou o R barra W linha vai estar em nível alto, qualquer coisa que importa que ele vai estar em nível alto, ok? E depois ele vai ter que ter habilitada as saídas, porque ele quer colocar os dados, não quer colocar em alta impedância. Então, habilita a saída. Aí, internamente, os CIs decodificam os endereços e aí eles decodificam o endereço, né? Selecionam o registrador e esse registrador consegue, ele consegue gerar dados, né? Ele consegue inserir dados no barramento de saída e aí o barramento de saída coloca o barramento de saída aqui do CI de memória, coloca os dados no barramento de dados que vai para a CPU, certo? Todo esse papo aqui para a gente chegar à conclusão que, sendo operação de leitura ou operação de escrita, a CPU gera um endereço, gera sinais controle adequados para a sua respectiva operação. Se for uma operação de memória, ela gera sinais que habilitem memória, como o WE barra. Se for para a leitura, ele faz o RT nível alto, qualquer coisa que habilite a operação de leitura, ok? Além disso, como a gente tem vários chips, vai ter algum sinal de controle que vai decodificar o chip selecionado, certo? Vai receber o endereço de um lado, vai selecionar o chip de um lado, e aí a gente vai selecionar o chip que vai ter dados lidos ou escritos, certo? Por meio de habilitando ou habilitando ou desabilitando as memórias utilizando esse sinal de chip select. Ok? Acho que isso é um bom resumo de todas as operações de leitura e de escrita. A decodificação aqui, vocês conseguem perceber o uso de um decodificador, certo? Os CIs de memória colocam os dados na posição de memória selecionada no barramento de dados e o barramento de dados os leva, se transfere à CPU. Agora a gente vai lidar com um tópico de memória apenas de leitura. Uma memória que a gente tratou na aula passada, com muito afinco, agora a gente vai lidar com mais profundidade, vamos falar sobre implementação. Eu vou começar a introduzir nessa aula, certo? Mas claramente não vamos conseguir terminar esse tópico nessa aula, vai ficar para uma aula de quinta e a gente termina na aula de quinta todos os tópicos dessa matéria de dispositivos de leitura, ok? Pelo menos assim tentaremos. A memória apenas leitura, também chamada de read-only memory ou ROM, é um tipo de memória projetada para manter o status permanente, ou seja, uma vez gravado, só executa as operações de leitura, o que não muda com frequência. Pô, esse trecho aqui para a gente não se perder de aquelas variações de prompt que a gente viu anteriormente. Em outras palavras, é um tipo de memória para que, uma vez que os dados sejam gravados,
realiza-se majoritariamente a operação de leitura. Assim, durante a operação normal da CPU, nenhum novo dado é escrito na ROM, mas os dados já gravados podem ser lidos. A gente esquece sua definição, certo? No segundo modo, deve garantir que a operação de escrita é muito mais rara do que é o que a gente falou anteriormente, certo? As ROMs são usadas para armazenar dados e informações que são imutáveis durante a execução do sistema. Então, todo sistema que você tem dados que não mudam é sempre conveniente utilizar esse tipo de memória, certo? Aqui eu coloquei até alguns exemplos, como microcomputadores, o principal uso da ROM é o armazenamento de programas, e os programas não são perdidos quando a energia elétrica é desligada. Outra aplicação muito importante da ROM é em aplicações embarcadas, como equipamentos controlados por microprocessador, como caixa eletrônico, como caixa. E esses tipos de aplicações, assim, né? Que é controlar equipamentos por microprocessador. E agora a gente vai começar a parte de investigar os interesses, a interface de um bloco de ROM. Claramente, aqui a gente está lidando com, fomos claro, investigar, né? 16 por 8, então estou falando de 16 palavras cada um de 8 bits. E se eu estou falando 8 bits, é claro que eu tenho 8 bits de saída. E, por outro lado, se eu estou falando de 16 palavras, a gente está falando de 16 endereços, portanto, 4 bits ou 4 pinos de entrada, cada pino de entrada de endereços para um bit, ok? E aqui embaixo a gente tem uma série de entradas de controle, uma entrada para selecionar a saída, né? Uma entrada aqui em nível baixo, que é para você fabricar a saída da habilitada ou a saída está em three state. E, por outro lado, a entrada de controle, que é aquela aqui, também selecionada em nível baixo, que é aquela que seleciona ou não, habilita ou não o chip de memória, como a gente já viu, muito importante em operações e de escrita ou de leitura que temos redes de CIs de memória, vários CIs de memória, certo? Por hora a gente vai ficar nessa até aqui, mas aí claro que na próxima aula eu reinicio uma revisão de ROM, de read-only memory. E a partir disso a gente segue a nossa aula. A gente termina esse tópico e termina todos os tópicos possíveis de memória. Certo? Então eu finalizo minha aula por aqui. Agradeço a presença de todos. Claro, qualquer dúvida referente já das aulas de hoje ou de passadas, envie o um e-mail para roberto@pacheco.fj.br e que eu respondo de forma imediata ou o mais possível, o mais breve possível. Muito obrigado. Até a próxima aula.